Fala galera, beleza? Aqui que vos fala é o Quilesão. E galera, no vídeo de hoje eu vos trago a gameplay do Boxing Star. É um joguinho de luta de boxe que eu, mano, gostei bastante, é bem maneirinho. E nesse jogo nós temos aqui o modo história, mano. Ele tem aqui, ó, vários modos, vários estágios. Eu já passei aqui do primeiro, são esses três lutadores. Passei do segundo também, que são esses cinco lutadores. Tô aqui na fase 3, que eu ainda não lutei, vou lutar com ele agora aqui pra mostrar pra vocês. Nós temos aqui, vai até o estágio 15, se eu não me engano. Vai até o estágio 15, ó, e vários lutadores aqui pra você ir eliminando, tá ligado? Ó, vai até o 15. Deixa eu voltar aqui pro começo, que daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês a luta. E, mano, é bem maneirinho o jogo, mano. Dá pra brincar maneirinho. Vou botar aqui no nível 3. É, aí nós temos aqui o modo League também, mano. Esse modo League aqui, eu tenho que dar uma moedinha do jogo ali, uma moedinha daquelas ali que eu tenho 3 mil lá de cima, pra você lutar com o cara. Mas só que eu não sei se esse modo aqui você luta com um jogador mesmo, um player mesmo. Não sei, não entendi muito bem ainda a mecânica do jogo. Mas só que ainda, além do League, do modo história, a gente tem o modo Additional Match. Que aqui sim você acho que aqui você luta com lutadores mesmo, com players mesmo. Tanto que você tem que desbloquear aqui, ó. Precisa do League 2, League 6 para conseguir jogar. É, nós temos aqui também, ó, o modo para você modificar aqui teu personagem. Quando você entra no jogo, você pode escolher três características de personagem diferentes. Tem esse aqui que eu escolhi, né? Com mais equilibrado. Ali no lado direito ali superior a gente vê ali as estatísticas. É, poder, speed ali, estamina tudo equilibrado. Aí temos esse daqui, que ele tem mais estamina. E esse de baixo aqui, ele tem mais estamina também, igual o de cima, mas só que ele tem mais poder do que esse aqui de cima. Aí eu decidi escolher esse aqui, que ele é mais equilibrado. Aqui a gente também consegue mexer, mano, é muita coisa que a gente consegue mexer. A gente consegue mexer aqui no estilo do cabelo, tem esse que eu tô usando aqui e esse aqui. Essa parada aqui que tá desbloqueada pra mim é só esse. Mas tem várias outras paradas que eu vou ser desbloqueando ao longo da tua jogatina, mano. Tem muita coisa mesmo, olha isso. Mano, achei muito maneiro esse joguinho aqui, velho. Aí nós temos aqui a barba, você pode deixar sem. Eu deixei essa aqui, que é a que tá desbloqueada pra mim, mas tem essas outras aqui, ó. Aí aqui embaixo nós temos aqui outras paradas aqui, as máscaras, né? Você pode estar usando também. Aqui nesse daqui não desbloqueei nada. É, tem várias paradas. Aqui não tem nada ainda. E é isso, mano. Aqui embaixo você pode mudar a roupa. Vou até... deixa eu ver. Deixa eu trocar aqui. Vou botar essa camisa aqui. Eu ganhei umas paradas novas aqui, mano. Deixa eu ver aqui. Ah, tem uma bermuda aqui, caralho. Tem uns tênis já desbloqueados aqui, velho. Deixa eu ver aqui. Uns tênis já desbloqueados aqui. Vou deixar a calça aqui que eu achei maneira. Cadê? Foi essa aqui? Não, essa aqui de baixo aqui. Mano, tem várias opções, mano. Várias paradas maneiras aqui. Aqui não tem nada ainda. E é isso, aqui é isso. E também a gente pode estar mudando aqui... deixa eu ver. Aqui, mano, skill. A gente pode estar treinando aqui, mudando as skills, né? As habilidades. E lá do outro a gente pode estar treinando, melhorando o nosso personagem também. Aqui, mano, nós temos os golpes, né? Primeiro eu vou começar pelo stance aqui, que é a postura do nosso personagem. Eu tô usando essa roxinha aqui, que é essa postura que ele tá aqui agora. Eu só tenho essas duas desbloqueadas, tem essa. E essa aqui que é a que eu estou usando agora, postura. Especial não desbloqueei ainda. Aí nós temos aqui o jab. Você pode... eu só posso estar usando... só tem um slot desbloqueado. Para desbloquear esses outros aqui eu preciso de ouro. Eu não tenho, no caso. Não vou desbloquear agora, no caso. Dá para desbloquear? Mas deixa eu desbloquear um, mano. Deixa eu desbloquear um aqui. Aí vai ficar faltando outro ali. Aí nesse primeiro aqui, mano, vou deixar... deixa eu ver. Aqui é o jab, né? O jab. Vou deixar esse jab aqui. E aqui no hook. Hook é o gancho, mano. Na verdade, no jogo... eles estão chamando de hook, que é o gancho, né? Mas só que é um cruzado, mano. Que, tipo assim, o cruzado ele vem na lateral. O gancho, que é o hook, ele é de baixo pra cima, mas só que não é diagonal. Nós temos o uppercut, que também é um gancho, mas só que ele é ele vem de baixo pra cima também, mas só que ele é na vertical. Especial no desbloqueio ainda é isso. E
Eu poderia botar um uppercut aqui também no lugar do coisa. Acho que eu vou botar o uppercut no lugar aqui do gancho, mano. Calma aí, deixa eu tirar. Botar o uppercut aqui. Deixar isso aqui. Que é o golpe mais forte que tem, tirando o especial quando desbloqueia ainda. Então aqui é isso. E aqui, mano, a gente pode treinar nosso personagem. É, tanto com ouro quanto com aquela moedinha ali de cima que eu tenho também. Vou treinar com a moedinha. Intense Training. Olha lá. 30 segundos. Tem que esperar, acho que não, né? Deixa ele treinando aí. E bora aqui pra partida. Vamos aqui primeiro pra. Vou jogar um pouquinho do modo história pra mostrar pra vocês e um do modo League, rapaziada. Bora lá. Esse aqui, pá. Bora lá. Bem, aqui nós temos tipo três tipos de golpes. Temos o que você só clica na tela, que é o jab. Temos os cruzados, né? Que na verdade é o hook aqui, é o gancho, que você pega na lateral aqui. E tem o de baixo pra cima, que você arrasta a tela de baixo pra cima, que você dá o upper, o uppercut, que é o gancho, mas só que na vertical. Vamos ver aqui. É, deixa eu ver se eu já tô com o especial, mano. Já tô com o especial. Eu desbloqueei o especial ali antes de começar. Ó, aqui melhor seria eu pegar de dentro. Se eu esquivei pra um lado, eu pegava no, por dentro, que dá um golpe mais. Eu posso tanto defender, ó, quanto esquivar aqui. Dependendo da onde que vem o soco dele. Eu posso dar aqui um uppercut, que é de baixo pra cima. A esquerda pra direita, que é o hook. Quebrou minha guarda ele. Tem o jab. O jab é só tocar na tela. Bom que jab dá pra fazer combo. Caraca. Tá bom, vou jogar sério aqui, mano. Tomara que ele não me ganhe, mano. Esse cara é chato pra caraca. Ó, toma. Pega em cheio. No meio da fuça. Esse aqui é o especial. Já que ele tá com especial também, ó. Ai, ai, os melhores vêm por dentro. Aqui por dentro, toma. Meio da cara. Vem, vem, vem. Se jogar especial, ferrou. Caraca, pegou, mano. Ferrou. Ele vai ganhar, mano. Esse cara é chato pra cacete, velho. Vai levantar, vai tomar um hack, mano. Vai vir especial, ferrou. Ah. Aqui eu posso usar bagulho, mas não vou usar, não, mano. Porque eu não quero gastar ouro, não, velho. Vamos continuar normal aqui. Se a gente perder pra ele, eu vou pro outro lá. Esse cara é muito chato. Ah, ele usou o bagulho, cara. Isso que é foda, mano. Toma aí um uppercut. Defendeu, beleza. Ah, especial não dá, mano. É foda. Caraca, eu consegui esquivar, mano. Dá um uppercut nesse arrombado. Caraca, mano, ferrou. Não. Ele vai me matar. Ah, mano, nem fudendo. Caraca, mané. Pior que eu tinha um especial ali, velho. Dá pra eu explodir a cara dele no socão, mano. Explodiu um socão dentro da boca dele. Mano, vou nesse cara de novo, mano. Na moral. Nesse cara de novo. Caraca, difícil pra caraca, mano. Não peguei o jeito ainda, mas. Olha lá. Toma. Toma. Toma no meio da cara. Tem que ver a estamina também, mano. Esse que é o. Esse que é o fogo. Mano, vou te desarmar. Fica dando de maluco na minha frente. Tem que. Ah, era pra vir pro outro lado, mas tá bom, acertou. Tomei um uppercut. Quebrei a guarda. Toma. É, gancho, gancho. É, jab, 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 jab. Na próxima eu já vou usar o especial nesse arrombado. Vem. Vai querer usar em mim agora. Toma. Cara, eu tomei. Tomei o uppercut. Quebrei a guarda. Jab, jab. Dá o jab. Mete jab, mete jab. Especial, especial, especial. Ah, acabou o round. Tomara que ele não use o bagulho, mano. Se ele usar, ferrou, mano. Jab, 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 especial. Ah, mano, nem fudendo. Pô, dei mole. Que tem que ficar apertando aqui. Olha que ele não esquive, mano. Se esquivar, me ferra. Toma. É, levanta pra tomar mais. É, vai conseguir não? Vai conseguir não? Ah, não consigo levantar não. Chupa.
Chupa, arrombado. Agora eu vou lá pro League pra vocês verem. É praticamente a mesma coisa, mas só que no League eu acho que você vai subindo níveis ali pra conseguir ir pro Additional Match lá, que eu acho que é o que você consegue jogar online. Então bora lá, deixa eu ver. Ah, desbloqueei mais um cara pra lutar, mas eu não vou nele, vou sair aqui. E vou lá pro League aqui, mano. Deixa eu ver se eu desbloqueei alguma coisa. Desbloqueei bagulho, mas depois eu vejo. Bora aqui no League. No League eu tenho que gastar uma moeda pra conseguir encontrar o cara. Eu tô achando que aqui também você joga com jogadores, mano. Com players mesmo. Ah, bora lá. Tomara que o cara não seja apelão. Bora lá. Tá. Vem. Toma. Toma, manchei já. Toma. Esse cara aqui não tem especial, não. Especial fica aparecendo ali em cima, embaixo do homem, aquela bolinha do Hadouken ali. Acho que vai junto comigo, parceiro. Vai tomar um uppercut. Toma. Hook. Hook. Jab. Vai, mete jab nele. Isso aqui foi fácil, mano. Tá. Se não conseguir levantar, eu ganho. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, rapaziada, isso aqui foi facinho. Aqui é facinho, acho que não evolui tanto nisso aqui, mas o modo história já tá difícil pra mim, mano. Aí eu tenho que ficar evoluindo aqui no League pra eu conseguir desbloquear as partidas do Additional Match. Que é ali que eu acho que o bagulho começa a ficar complicado, mano. Mas é isso aí, galera. Muito obrigado a quem assistiu até aqui. Se quiser baixar, mano, tanto na Apple Store quanto na Play Store, né? Se você procurar por Boxing. Vou tentar deixar o link aqui embaixo. Só procurar por Boxing Star, que você consegue achar. Achei bem maneirinho o jogo, mano. É isso aí. Se quiser jogar, só baixa lá. Muito obrigado a quem assistiu até aqui. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal se você não for inscrito ainda. E até o próximo vídeo, rapaziada. Fui que fui.